Jânio Quadro começou a pegar as carrocinhas que estavam na rua. E aí se criou a primeira associação de catadores, em 1985, pelo direito ao trabalho. Então se organizaram não só mais os catadores lá do Glicério, mas também da Luz, da Bela Vista, aqui da região aqui de Pinheiros, enfim, pelo direito ao trabalho. Quando eu estava na pior, foi a gente me deu a oportunidade de seguir nessa luta junto com eles. E hoje eu me sinto feliz, né, por ter conseguido um trabalho. Porque antes eu não tinha. E desse trabalho que hoje eu faço, eu me orgulho muito. E dedico cada dia mais da minha vida à cooperativa, à Copa Mari. E hoje eu queria agradecer a todos vocês, aos companheiros daqui da cooperativa, outros de fora que vieram ficar junto com a gente nessa luta hoje, entendeu? E comemorar esse dia tão especial que era a cooperativa. E foi aí que, em 1989, se fundou a Copa Mari. E foi uma grande discussão, porque a gente não sabia dizer se a cooperativa de quê? De papeleiro? E aí, o que que vai... Não, discutiu. Eu lembro, Paulo, que a gente fez uma lista, né? De nomes, era papeleiro, coletor, era um monte de coisa. E aí o grupo falou, não, a gente vai ser catador de materiais recicláveis, reaproveitáveis na época, não tinha nem a palavra reciclagem. Eu acho que a Copa Mari tem muito que comemorar, né? E nós, outros catadores do Brasil, ainda além de comemorar o aniversário da Copa Mari, nós temos que agradecer, né? Eu lembro que em 1986 começou um processo de repressão muito grande em BH pelos fiscais da prefeitura. Naquele momento eu era um morador de rua e eu costumo dizer que eu vivia no lixo, morava no lixo e era tratado como lixo naquela época. E aí surgiu a Copa Mari e trouxe uma esperança para nós, né? E essa integração entre as irmãs aí, pessoal das igrejas, ir à pastoral de rua, e principalmente puxado pela UAF, fez com que chegasse até essa intercâmbio com a Cristina Bove, que começou a nos fazer acreditar num futuro melhor, e começou a fazer esse trabalho de abordagem nas ruas de Belo Horizonte, me abordou, minha mãe, primeiro eu. O catador de papel é um profissional único. Eu sempre digo isso, por que que é único? A pessoa que trabalha na indústria, ela produz cerveja. Ó, tá lá, uma garrafa de cerveja. Ou produz um liquidificador. Produziu um bem por um bem, né? A pessoa que produz serviço, presta um advogado. Ele não produz um liquidificador, ele produz um serviço. O professor, ele produz um serviço, ele educa. E o catador? O catador produz o serviço de limpeza pública da melhor qualidade, porque ele faz exigência da separação do lixo, né, do rejeito, e ele produz matéria-prima. Ele produz matérias-primas. Se teve muitos avanços, e essa semente plantada aqui pela Copa Mari, ela foi dando os frutos bem fora, né? Porque é como se fosse tiver jogado a semente, chovido, e ela, a água tivesse levado para outros lugares, né? Porque brotou a Associação de Catadores e Cooperativas pelo Brasil todo. E aí, a Copa Mari, ainda além de ela ter esse ato de resistência aqui, o compromisso do povo dela foi muito maior, né? Ela teve que pegar e se manter firme, porque ela era o exemplo para muitos outros catadores que vinham depois dela, né? E aí muitos já se foram, mas ao mesmo tempo as conquistas vão tendo, né? Então a gente mata um leão por dia, mas o que mais nos alegra é a semente que vão sendo colocada, vai brotando. E outra coisa também, que é os princípios e valores que a Copa Mari começou lá atrás, né? Ela continua tendo eles, né? Porque muitas cooperativas se perderam ao longo do caminho, né? Vieram cooperativas
que a gente fala Copergata, né? Onde você tem um patrão que explora a mão de obra do nosso companheiro. E aí não, se manteve firme as suas raízes, né? Graça, eu acho, Eduardo, que foi esse processo de capacitação das irmãs que fez com a gente, né? Porque tem hora que a gente vai quase se perdendo, eu converso muito com a Cristina, a gente vai se perdendo, a gente, pô, volta atrás, né? Porque a gente teve uma base. E nem todos os catadores hoje teve uma base, né? E hoje o Movimento Nacional dos Catadores agradece muito essas irmãs que puxaram isso, né? Que puxou muito as nossas orelhas, né? Que o trabalho que nós dava para ela, ou que os companheiros dão para nós hoje, né? Então, dobrado, nós estamos pagando tudo que nós fizemos. Mas eu acho que não tem nada melhor, né? Eu acho que as irmãs ensinaram nós a reciclar não só materiais recicláveis, né? Reciclar a vida também, né? E quero desejar a vocês, primeiro, sucesso. Sucesso. Porque o sucesso nem sempre ele enlouquece a cabeça, não. Ele também nos fortalece. O sucesso nos fortalece. O compromisso nos fortalece. O compromisso nos dá exemplo para a sociedade. Muitos da sociedade reconhecem o que é hoje uma cooperativa que tem catadores que limpam as ruas, a prefeitura com 3 mil caminhões, 3 milhões de caminhões não limpa, são as cooperativas que vão pegar, graças a Deus. Porque pelo menos aproveito o que é reciclável. É, na realidade é uma história muito bonita, né? E aí viramos a gente multiplicador um pouco, né? Dessa missão que é acreditar um no outro e tentar manter firme as raízes e acreditar num mundo melhor para todos, né? Então é que a gente continue nessa caminhada acreditando que é possível, né? Porque o sucesso de vocês aqui repercute longe daqui. Já foi criada a rede latino-americana de catadores, né? Espelhada na própria Copa Mari, que é o exemplo que lá nos lixões da vida as pessoas dão como referência para os catadores e nas ruas. Então, o compromisso de vocês é muito maior, sabe? E a missão de vocês é muito maior do que a sobrevivência. Catadores em mobilização, unidos iremos resistir, com trabalho e organização, a nova sociedade construir. Catadores...